Utilizando apenas um dedo, nós vamos apertar as duas primeiras cordas, ó, as mais finas. Mas na casa 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos tocar uma vez. Vamos com a mão esquerda até a casa 5. Nas mesmas duas cordas. Vamos avançar para a casa 7. Por último, na casa 3. A mão direita nesta música é muito simples. Você vai palhetar somente na primeira e segunda corda, nas cordas mais finas, fazendo movimentos para baixo sempre. É muito importante você perceber que eu só estou tocando nas cordas finas, aqui embaixo, nas duas primeiras. Em momento algum eu toco em outra corda.